aos 23 minutos, Rogério manda o foguete em bela cobrança de falta e faz o segundo do Belo. Sempre o professor vem dando força a mim, aquelas faltas, mas tive a felicidade de acertar aquele lindo chute. O nosso pensamento agora é descansar amanhã, que o professor Netinho liberou pela manhã, e à tarde voltamos a trabalhar para pensar no clássico domingo. Edgar ajeitou de cabeça para trás e o zagueiro Rogério pegou de primeira. Botafogo 2 a 0. Começa a decisão do primeiro turno no Campeonato da Paraíba. Já tentava o Cléo aqui pelo lado esquerdo, já chegou botando o Moral aqui atrás, o zagueiro Rogério. Tenteio mais um para o Souza fazer a cobrança aqui com o Marquinhos. Levantamento feito, toque de cabeça. Rogério subiu, e como subiu lá em cima o Rogério, olha só, essa bola viajando, o Rogério subiu mais do que o sistema defensivo do 13 por outro ângulo para você. Rogério, 30 minutos, primeiro tempo. Vai cobrar um tiro de canto, cobrou Miltinho, levantou a bola, baixa rasteira, bateu, Souza, gol, é gol, é gol, é gol do Souza! Sobrou viva na grande área. Rogério, camisa de número 5. Veio o Rogério. Veio direto pro gol. Soltou o goleiro. Não achou nada ali o atacante do Souza. Olha no detalhe de novo para você. O Rogério bateu firme ali. O Rogério. O goleiro não conseguiu. Bola molhada e aquela história, viu? Olha só por outro ângulo para você. Se bem que houve o beijo. Pois o samba está animado, o que eu quero é samba. Este samba que é misto de maracatu, é samba de preto veio, samba de preto du. Mas que nada, um samba como este é tão legal. Você não vai querer que eu chegue no final. Que eu quero passar, pois o samba está animado, o que eu quero é samba. Cacimbo do Nacional. Saiu o Rogério. Bom volante esse Rogério, hein? Joga sério ali atrás, distribuindo as bolas sempre para os alas e com um senso de marcação realmente extraordinário. Saiu o Rogério. Tocou na... Fábio Fontes. Tenta bola com o Lidoval, deixou para trás ali o seu marcador, que era o Rogério. Veio o Fábio, chegou o Rogério para cima dele. Aí o Jefferson. Toca para o meio, curtiu o Rogério. Miltinho, de volta com o Rogério. Vem para dar combate a ele ali o Jaelson. Pelo lado esquerdo ele viu bem a passagem do Manu. É o Souza quem tenta achar o espaço. Busca o gol de empate
Bora tocar com o Manu. Condição legal para ele. Vem bem Lindoval no jogo. Vem Rogério para cima dele. Ainda Lindoval. Vai buscar a última linha para tentar o cruzamento. Rogério em cima dele. Deu o último toque. O Rogério. Oh, Ariel, o pai.